Para o portão do Éden desse condado, nossos veículos precisam rodar bem. Aquela oficina vai ajudar muito a manter as estradas livres de Edenetes. Mas é um lugar grande. Talvez seja bom ver se não está faltando ninguém. Você está levantando moral. Você precisa... Vem cá, rápido! Sem tempo a perder! Esse lugar pode não ser grande coisa, mas é nosso. Oi, cara. Droga, gente! Como eu fico feliz em te ver! Dante não para de me falar em como você tem enfrentado a seita, então talvez possa me ajudar. Edenetes nos atacaram no pátio de trailer Silver Lake. Conseguimos nos defender, mas aqueles idiotas estão por todo lugar. Vim pra cá pegar o meu carango e criar o caos, mas devem ter pegado ele. Eles pegaram a porra do Death Wish. Tem uma M60 acoplada nele. Temos que pegar ele de volta antes que a seita saia por aí e faça tudo virar queijo suíço. O negócio bebe gasolina igual eu bebo serva. Com sorte, os Edenetes estão abastecendo. Verifique o posto de gasolina Golden Valley. É o mais perto. Obrigado por ser um bom exemplo. O Jerome te salvou, né? Eu vi um monte de luzes malucas saindo da casa do Larry.
Pode ter sido só uma oscilação de energia, mas estou preocupado que ele esteja fazendo seus... Então você é a gente. Espero que ache seus amigos. De Fonzette. A seita tomou o controle de toda a cidade. Você tem que resgatar Mary e Jerome e então dar uma surra naqueles Evenetes. Dante está chegando. Talvez seja melhor repensar suas compras. Os índices de obesidade continuam a crescer em Mumbai, embora num ritmo menor do que em quase todo o resto do país. Melhor!
avião, porra! Aquele avião vai acabar com a gente. Derruba ele com uma metralhadora. E Deus limpará todas as suas lágrimas. E não haverá mais morte, nem pranto, nem clamor, nem dor. Conheço os planos que fiz para você, diz o Senhor. Planos de prosperação, e não de mal. Planos que dão esperança e futuro. Não conheço os planos de Deus, mas reconheço algo bom quando vejo. Você tem boa reputação, agente. É a primeira coisa boa que aconteceu a este vale em muito tempo. Uma ajudinha? Quer quebrar o pescoço? Tinha me parecido uma boa ideia na hora. Pronto. Valeu. Porra! É você? Desculpa, eu não percebi. Você já fez tanto. Carregar umas caixas não é nada, né? Achei que o portão do Éden tinha confiscado tudo. Que merda de Fairgrave eu seria se não tivesse um estoque escondido. Aprendi com o melhor. Essa cidade passou por muita coisa, gente. Temos que agradecer, mas... Eu sei que está procurando o seu pessoal. Mas a verdade é que não é só você que precisa de ajuda. O pastor e eu temos nossos limites. Se você pudesse nos dar uma mão, retribuiríamos. O que me diz? A Mary vai te explicar as coisas. Quando tiver oportunidade, passe na igreja. Estarei lá. Valzende é o coração desse vale. Libertar esse lugar vai contribuir muito para organizar uma resistência contra a seita. Eu conheço a Mary e o Jerome há muito tempo. São pessoas boas e honestas. Não vão te decepcionar. O jogo virou com a recuperação de Fawzen. Cara, não sei como você fez o que fez, mas obrigado por fazer. Viu? É por isso que temos a segunda emenda. Cacete! Opa! Jesus! Lindo dia! Jesus! Me ajuda! Preciso de ajuda! Alguém aí! Vou mudar de lugar! Agora talvez as coisas voltem ao normal. Ora, se não é a mais nova heroína. Você teve muito culhão. Vai pra onde? Então, enfim. Você teve muito culhão de entrar na cidade daquele jeito. Alimentar e equilibrar são importantes pro espírito guerreiro. Ok, então. A maioria bate os olhos no portão do Éden e dá as costas. Aqueles que não acabam aprendendo uma dura lição. Meu pai foi um dos primeiros a ir contra eles. Sempre que os Edenetes vinham querendo encrenca,
O pai subia no caminhão dele e botava eles para fora da cidade. Ele amava o caminhão. Chamava de Widowmaker. E esses porras roubaram dele uma semana antes de ele falecer. Porra, quer mesmo irritar a seita? Pegue de volta o Widowmaker. Mostra pra seita que nós não vamos ceder. E dê alguma razão pro pessoal aqui comemorar. Ele tá trancado e sob vigia em um elevador de grãos ao leste daqui. Mas acho que você é a pessoa pro serviço. Heroína, aqui. Preciso da sua ajuda. Nossa, posso criar meus próprios níveis. As pessoas de bom não merecem mais. Mata em equipe! Prestes a perder. O fracasso é iminente.
Mata-mata! Você tá queimando!
Você está prestes a perder. Você está perto da derrota. Você está prestes a perder. Mata!
Strike! Você está prestes a perder. Você está prestes a perder.
mata-mata.
Aquela caça é iminente. Você está prestes a perder. Você está perto da derrota. Você está prestes a perder. Você está perto da derrota. Derrota. Mata-mata! Você está liderando!
tá liderando. Você está perto da derrota. Thank you.
O fracasso é iminente. O fracasso é iminente. Derrota. Mata!